ações nefabáticas. Ora, boas pessoal, vamos fazer o primeiro Pokéstop nesta série de Pokémon de Go. Estou aqui com o meu sobrinho emprestado, é o Rodrigo. Vamos aqui, agora aqui esta cena, exatamente, aqui esta rotunda. Atenção aos carros, pessoal, enquanto jogam Pokémon. Portanto, agora vou gravar aqui isto. Está. Portanto, a gente vai aqui ao Pokéstop. Está exatamente aqui. Tu também vais apanhar, certo? Sim, já apanhei. Ele diz que o Pokéstop está longe. Temos que ir mesmo à rotunda. Atenção à estrada. Vamos lá assim. Portanto, vocês vêm aqui. O Pokéstop é este. É a rotunda aqui do bombeiro. E agora já está perto. Vamos tentar fazer aqui. Deu para apanhar logo? Yeah. Também não deu por aqui. Agora. Sai e entra de novo. Espera, tens que esperar. Caguei. Yeah. São quantas Pokébolas? 5. 5 Pokébolas. Aí ainda estou em nível mais pequenino. Portanto, 5 Pokébolas não é mal. Vem outro carro. Portanto, vamos ter que cuidar aqui, atenção com os carros. E agora vamos nos dirigir aqui por esta avenida para o outro Pokéstop. Só com 8 Pokébolas é que o gajo lá foi. Ih, um Zubat, peraí. Zubat é raro. É o que aparece mais cá em Estremoz, sabes? Sabias? Em Estremoz e em todo lado. Olha, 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 sacana há coisas, boa série. Tens que mandar com mais força assim, ó. Manda. Eles agora estão mais difíceis de apanhar. Yeah, gotcha! Fui fica de ficar mais perto. É o que está a é um novo bichinho aqui. Ainda não apanhaste? Ainda não tinhas apanhado? Não tinha aparecido nenhum, meu. Foi o segundo a aparecer-me. Oi! Ai, um Krabby! Olha o meu signo! Ora bem, acho... Isso é o quê? A evolução do... Pimba! Paras. Isso é a evolução do Paras, não é? Não. Isto é a evolução... É o Krabby. A mim não me apareceu. Pois é, tem apanhei coisas. Gotcha! Apanhei um Pokémon Krabby. What's catch? Ok, mais um Pokémon para o Pokédex. Está registado. Vamos então continuar aqui a nossa aventura neste mundo. Pokémon de Estremoz. Olha uma Eevee! É uma Eevee! Não gosto! Oh yeah! Oh yeah! Eevee. Ei, não diz, você vê porque é grande! Pode ser grande! Apanhei a Eevee, apanhei! Olha lá, Eevee, fofinho! Olha lá! Ei, filha da mãe! Eevee! Fez força a bagana! É, não! Vai, vai, Eevee! Eevee! Não te mexes! Sossega, que tenho que te oferecer a minha namorada! Sossega, sossega, sossega! Já está! Gotcha! Apanhei uma Eevee! É um novo Pokémon e este é um Pokémon que tem mais evoluções. Na primeira geração tem 3. No 22, acho que é o meu melhor Pokémon até agora. E agora tenho. Olha, ganhei uma medalha. Apanhei 10 tipos de Pokémon. Ai. Agora tenho mais 2. Eu já tenho uma coisa do sonho. Mais 2. Ai, tenho ovos aqui. Isto está o Pidgey. Eu não sei se tenho. Mas então apanhei o Pidgey. Como é que eu falo disto? Aquele senhor estava a olhar para mim. Quer saber o meu melhor livro? Estou agarrando aqui. É de 122. Gotcha. Olha, é o que está mais perto. Olha, nada. Então tem mais um Pidgey? Ih, um Pidgeotto! Vamos aqui primeiro. Espera aí que eu tenho que apanhar este gajo. Qual? Este. É de quanto? Não diz.
de 27 ou 227 ou 127. Cara, está longe. É de 27. Ai ai, por sorte. Mas antes que eu me era ali à Senhora de Fátima. Já vês o apanho? Oh, vamos ali. Mas aqui é a Nossa Senhora de Fátima. Pois vamos para ali, né? Yeah. Mais um Pokémon registrado no Pokédex. Um danatinho. Um Pidgeotto. Sabes qual é que foi o meu primeiro Pidgeotto? É um Pidgeotto, é a última evolução do, Pidgey. Este também já tem isso. Acho. Cheira, continua a cheirar bem aqui nas ruas do mundo. Sala de estrada, tudo. Vamos aqui agora aqui este Pocket Stop. Não, já tenho dois Pidgeotto. Pocket Stop é wet fish. Wet fish is Pocket Stop. Vídeo, aqui a mim não. Olha, eu já consegui apanhar. Qualquer Pokestops, portanto, lá, este é o novo Pokestop, portanto é a Nossa Senhora, aqui, Nossa Senhora aqui na, no meio da rua, que eu agora vou fazer aqui então, apanhar aqui o Pokestop, portanto, é exatamente isto, aí está um ovinho e mais 4 Pokébolas, aí está, pronto, vamos seguir viagem, vamos a um passo histórico dos Tremores. Andar aqui no meio da noite muito mal. Tem aqui um Zubat. Não pode ser. Por aí. Não, certeza. Só por me trazer por um carro. Então temos aqui agora o ginásio com o Magmar, que está defendido por Magmar. E agora na grama. Isso também é um Pokéstop. Uou, olha, pera, vou escolher aqui, pá. Ok, tal, pronto, ok. Mais novidades. Temos aqui o Spark. A equipa do... do Instinto. Não acredito. Temos aqui o time Mystic, que é o que toda a gente escolhe. E temos aqui... a equipa... do fogo, que é representado pelo Motress, a Team Valor. Não, eu vou escolher o Instinct. Escolhi o Instinct, caraças. Welcome to Team Instinct. Aí está. Já está. Portanto, temos aqui o primeiro. Um Jolteon. Eu vou fugir, não vou lutar já. Mas pronto, temos aqui então. Se calhar poderei deixar aqui algum Pokémon, não? Se calhar ainda não dá. Não está com o Eevee? Dá-me outro, o que é que tem aqui mais forte? Tem que andar mais forte, meu. Vou para o Pikachu. Isto é para deixar certo. Sim, mas não ficas sem ele, descansa. Ganhei! Dizias... Pera, o que é que tu estavas a dizer? Não vi, não. Já morri. Já morri. Ganhou o Spiro ou ganhou? Ainda ganho XP? Olha, eu ganhei um mil, de 1081, ouviste? Ganhei um de 1081 com 384. Agora Eevee. Ouviste? É que ouviste? Eevee. Tu! Agora Eevee de 92. Ouviste? Bom. Eu ganhei com um de 384 a um de 1081. Viste? Ai, olha lá o Vaporeon. Eu adoro isso. O Vaporeon é uma boa da ficha. Tu vais perder. E meu, esse consegues ganhar. Ai. Quase. Posso ganhar. Olha, assim para os lados é para desviares. Eu levo o fio. Ouviste? É no gol. Ouviste? Para desviares para ele não te atacar é para os lados, já. Não
tens que ir atacando às vezes, não é? Aí. Ah, então ele é de 92, tu és de 32, estás a passar. Ele assim meio abrasado também. Tu foste para que equipa? Para a amarela? Ana Brás, uau. Rio Riscas. Ah, está aqui os gajos. Não, isso não. Não escolhas isso. Vai aí, mas não escolhas isso. Espera. Ui, vi isso. Ah, mas esse tem pouca vida. Tinhas que o reaver ou dar-lhe poção. Se não perdes já agora. Não, eu só venho aqui quando tiver mais fortes. Dá-lhe lá a poção, ganhas-lhe. Mas tens que lhe dar a poção. Não, não vou dar já a poção. Aqui. Dá-lhe, só para o salvar. Poção. Não é, não revive, ele não morreu. Como é que quer dizer que ele morreu ou não? Não sei, mas ele morreu. Dá a todos. Já estou a apanhar este Pokéstop outra vez. Deve ser de 5 e 5 minutos. Algum Pokémon de jeito? Não. Aqui nada, meu. Acho que time. Isso é da azul. Yeah. Vermelha. Tu foste para qual? A amarela, não é? Uhum. Ai, meu, colocou um mapa. Não consigo abrir. Aí, o quê? Eu ganhei este não. E o outro. Com 384 ganhei 9.000. Não, anda por aqui. Anda por aqui. Não, não pode. Não consegui. Tu usaste não, qual? O Ivy? É. Apanhou o Pokéstop. Anda por aqui. Aí, ó, acho que eu vou lutar, meu. Quero que eu lutar. Não. Vem? É capaz de dizer, diz. O que te apareceu? Aí, o gajo bateu-me com a cala na bola. Filha da mãe. Olha, também me apareceu, toma. Espera aí, deixas-me apanhar. Eu não gosto de apanhar a andar. Vai lá, peixinho, fica lá dentro. Fica lá, vai, olha o Capitão Eagle. Olha o Capitão Eagle. Olha o Capitão Eagle. Ah, teve medo. Teve medo. Até sai, até sai, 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 sai. Toma. Ei, que sorte. Capitão Eagle. Mais um Pokémon registado no Pokédex. Mais um Pokémon apanhado no Pokédex. Porque, olha lá, já tinha-me aparecido, mas depois não o apanhei. Olha, vamos lá do meu irmão. Tá bom. Vamos lá aqui. A fazer o quê? Olha, um Spiro. Também te apareceu? Hã? Também te apareceu um Spiro? É. Yeah. Espera lá, que este é grande. 1,53m. 1,44m só. É, caraca. Olha as aves. Ah, viste? Ia dizer, olha as asas de frango. Para logo. Oi! Se não sei que o Pokémon não está aqui, onde é que ele está? Tem vencer ele em aqueles gajos. Porque ele também joga? Também. Nível azul! Oh, 6! Nível 9! Oh. 1400 de experiência. Só para ti. E ganhei 2000. E vamos terminar aqui este episódio. Um e por apanhar um Spiro. É. Vem um Bulbasaur. Onde é que está o Bulbasaur? É, apareceu. É, yeah, eu estou a chamá-lo. Isto é o quê? Isto é o quê? Está cada vez mais perto, mais longe. Está lá? É um Itmochan. Um Itmali. O que é que ele faz? É muro, é de boxe. É bom? Gotta catch a ball, gotta catch a ball. Gotta catch a ball, gotta catch a ball.